prostrar. A fornalha aquecida. Estamos prontos pra morrer. Do que vale a nossa vida sem a presença de Deus? E diante da imagem estão os três jovens hebreus. Quem vos poderá livrar? Assim perguntou o rei. Ó rei, tu fica sabendo, se o nosso Deus não nos livrar, diante dessa tua imagem não iremos nos prostrar. É melhor morrer queimado do que viver separado da presença de Jeová. Podem aquecer a fornalha até 7 vezes mais, se o nosso Deus não nos livrar, não vamos voltar atrás. Disse o rei, pegue os moços, lancem lá dentro do fogo. Vamos ver no que vai dar.